Oi, gente! Tudo bem? Hoje é dia de slime vermelho! Então vamos começar com a cola. Deixa a mamãe colocar um pouquinho de cola. Olha aqui. Só um pouquinho. Vamos ajudar a mamãe. Devagar. Devagarinho. Vou colocar mais um pouquinho. Tá bom de cola? Tá bom de cola. Agora nós vamos colocar não, só um pouquinho. Tira o dedinho. Aí. Agora mexe. Mexe bastante. Devagarinho. Olha que lindo. Agora vamos mostrar? Que lindo que tá ficando. Isso, vai mexendo. Então nós vamos colocar um pouquinho de espuma de barbear. De espuma, né? Agora vai mexendo. Cuidado para não cair a colherzinha. Vai mexendo devagar. Tá? Tá bonito? Vou a mamãe ajudar você. Uau! Mexe mais um pouquinho. Vai. Mexe que a mamãe segura. Tá bonito? Mas esse é o vermelho. Vai ficar um slime lindo. Ainda não, espera um pouquinho. Então falta colocar... Não, hoje nós vamos colocar o ativador. Deixa a mãe pôr nas gotinhas do ativador. Ainda não pode colocar a mãozinha, tá? Já põe um pouco. Não, tudo não, só um pouquinho. Mexe então. Olha, tá pegando a consistência de slime. Vamos ver. Tá. Deixa a mamãe mexer. Ainda não. Ainda não dá pra pegar não. Espera um pouquinho, tá? Ainda não. Não. Ainda tem que colocar mais um pouquinho. Ainda não. Começou a desgrudar. Agora eu acho que tá pronto. Mamãe pode ajudar você a amassar? Põe aqui dentro. Tá ficando lindo esse slime? Slime ficou muito fofinha. Nós colocou espuma de barbear. Põe aqui na mesa para nós amassar. Ó. Ó. Uma mãozinha. Deu certo a slime? É gostoso fazer slime?
Vamos fazer os testes? Faz o teste do clipe. Vamos ver o teste. Ó. Ó. Ó o barulho. Deu certo, ó. Agora vamos fazer o teste do elástico. Ó. Uau. Vai, agora você vai fazer o teste do elástico. Amassa bastante. Vai dar o ponto. Uau! Gostou de fazer slime? É gostoso? Parece uma massinha de modelar, né? Ficou pronta nosso slime? Então vamos mandar beijo? Beijo. Até vídeo